aqui nesse momento. Estou aqui com a perua Kombi, vocês podem ver. Eu dei uma pintada aqui em cima nela. Aqui, ó, vocês podem ver, eu pintei ela aqui. Ó, ficou bom. Passei um negocinho nas rodas para dar aquele brilho. Vocês podem ver o brilho. E só falta dar uma acertada nessas janelas. Agora eu vou estacionar ela ali atrás e pegar a caminhonete. Boa, gente, caminhonete. Isso daqui, gente, eu troquei as rodas. Coloquei umas rodas de outro carro. Entendeu, gente? E tá aí, gente. Tá bonitinha. Arranquei aqueles adesivos. Vou arrancar esse e vou pintar ela. Gente, então, eu só... É a primeira vez que eu tô começando o vídeo. Então, esmaga o like aí, beleza? Que aí eu vou vir gravar uns vídeos da hora pra vocês. Da hora mesmo. Beleza? Fechou. Falou.